problemas de tireoide são muito frequentes na população geral. Antigamente a gente já achava que era tipo 10%, mas conforme ultrassons foram ficando mais sensíveis e os médicos em geral foram pedindo mais ultrassom de tireoide, hoje em dia a gente acredita que pode ser até que 50% da população tenha. São mais frequentes em mulheres. E como os índices de câncer de tireoide têm crescido, os ginecologistas ficam muito atentos e têm pedido mais, e com isso a gente diagnostica mais nódulos nas mulheres. E a gente sabe que na população geral de pessoas com nódulo, menos de 4% são nódulos malignos. Então, respira, já te dei notícias boas, são frequentes e muito poucas vezes são malignos.